eu vou fazer com essa receita aqui, ó. Hoje eu nunca fiz de caderno, viu? Que? Uma receita de caderno escrita? Aham. Mas quem vai ler pra você? Eu mais ou menos. Mais ou menos você sabe. É. Não, acho que nem precisa, porque mais ou menos eu sei. Alexandrina, bolo de banana. Me conte o que, que tem de especial esse bolo aí. Esse bolo eu aprendi outro dia. Uhum. Ele é muito gostoso, esse bolo. Ele é muito gostoso, mas tudo que você faz é gostoso. É, mas esse bolo, por isso que eu quero fazer esse bolo, que fica mais gostoso ainda. Mas ele tem recheio, tem alguma coisa ou não? Então, o recheio é a banana. Vai uma banana. Vai uma banana. Tá. Ovos, 2 xícaras de açúcar, 1,5 de óleo. Isso, até agora só foi isso. Só. Agora para um pouquinho. Para um pouquinho pra pensar. Não, pra bater esse daqui pra bater, primeiro. Ah, pra bater esse primeiro, tá. É. Vamos bater. Nossa, outro dia eu comi esse bolo, ele tava tão fofinho, parecia que tinha batido na batedeira com a clara em neve. Onde você comeu? Aqui. Ah, então não, ele bate na mão. E batido, ele é gostoso, batido na mão, hein? Na mão. Isso aí é a academia da Alexandrina. É. Ela não anda. Hoje eu andei. Hoje, andou? Hoje eu fui buscar o Murilo lá no ponto do ônibus. Lá na avenida. Aham. Então você andou mais de 1 quilômetro e pouco. É. Muito bem. Mas foi forçada, né? Porque se não tivesse que ir no... Eu já levantei assim com vontade de sair cedo. É. É. Eu já ia dar palpite, mas eu vou ficar quieto. Fique. Mas é o que? Diga. Mas é o que? Diga, menino. Não, eu já ia querer fazer o seguinte. No fundo da forma, colocar umas bananas com uma calda assim de açúcar. Ia ficar bom, né? Ia. Mas não, mas vamos fazer você manda. Viu? É, porque você tá nova, né? Naquele dia que eu... Você entrou na minha, é, você entrou bem, né? Bolo pra perder. É. Olha, ele ficou branquinho, né? É, branquinho, tá vendo? Você mexeu aí bem uns quase 5 minutos aí, mexeu. É, mas tá bom. Agora vamos pôr o trigo. Agora é o trigo. É. 3 de trigo, 3 xícaras. Quer ver? Quando tiver não, bom, quando né? Quando tiver pronto, é. Quando tiver pronto, ele tá bom, né? É. Ou quando tiver bom, ele tá pronto. É. Nossa, que bagunça.
maravilhoso. Ah, depois eu quero agradecer. Depois, na hora do bolo, eu agradeço essa menina que me mandou essa receita pra gente, mim. Gente, que bolo lindo. Gente, que bolo. Vou tirar um pouquinho pra lá, fica bonito. Gente, deixa eu tirar daqui. Ele cresceu muito. Ele cresceu muito. É. Muito bem. Alexandre, esse bolo vai ser um sucesso. Nossa, vai, se Deus quiser. Vai, que eu... Tudo que eu faço é um sucesso. Convencida não pode. Ser convencida não pode. Mas você já nasceu convencida. Só se trocar seu DNA, viu, Alexandre? Mas o bolo, o outro não precisa mostrar, né? Que tem outro bonito ali, viu, Chico? O outro não precisa, você já não tem a receita, já, né? Já tem. Não, mas você já filmou ele. Eu já filmei, já fez. Já. Fala aí, Valdomiro. Mais uma dessa eu pego Zulu Dutra. Não, Valdomiro, eu choro. Ah, então dá um abracinho, vai. Eu choro. Não, mas de frente. Se você ir embora, mas o Zulu, eu choro. Vou pegar o Zulu, mais uma dessa. Você chora por causa do Zulu ou por causa do Valdomiro? Eu acho que por causa do Zulu. Nossa, essa cara de pau. Valdomiro, acho que é melhor você ir mesmo. Eu acho que eu já vou, viu? Acho que melhor você já ir, viu? Antes, mais uma dessa, eu vou pegar o Zulu e vou. Pega as roupas que tá ali no... É, os trapos, né? É os trapos, é. Os trapinhos. Pega os trapos. As roupas boas, eu tenho que deixar as mapas ainda. É. Não. Olha a bananinha chegou a ficar no meio aqui, ó. Fica pedacinho de banana, de banana, ó. Né? É. Legal. Olha a massa dele. Vamos botar ali pra gente dar os abraços, experimentar? Vamos sentar nós dois lá. Olha o pedaço que você botou pra mim, Alexandre, pelo amor você de Deus. Você não quer muito? Você não quer tudo? Não, o certo era eu comer esse e você comer esse. Nossa, mas a minha barriga tá cheia. Vamos, eu só quero um pedacinho. Bom, então depois de uma farofa de feijão... Feijão que? Feijão de corda. Feijão de corda. E carne de sertão. Carne de sertão. De lanche que nós tomamos na tarde, nós vamos fazer a sobremesa do lanche. Eu, hein? Olha, eu não sei como que um bolo batido à mão fica super leve assim, gente. Como muito leve. Eu não estou com fome, estou comendo. Tá muito bom. Tá uma delícia. Esse bolo combina com um monte de coisa. Um sorvete, com creme de leite. Fica uma delícia. E eu, como sou palpiteiro, eu botaria castanha do Pará aqui dentro. É, se tiver. Você não avisa pra comprar, Alexandrina? Nozes. Não. Uva passa. É porque a receita só é com banana. Você que tá inventando depois. Eu sempre invento. Gente, esse bolo é surpreendentemente gostoso. Ai, gente. O Chico tá inventando, mas a receita só é assim. É, tá muito bom assim. Dá pra ficar melhor. Pode fazer com nozes. Nozes e vozes. Então, nós vamos dar os abraços. Primeiro abraço agora é pra pessoa que deu a receita do bolo, Ana, né? Ana Carla. Ana Carla, de Santa Margarida. De Santa Margarida. Minas Gerais. Minas Gerais, que passou a receita pra minha filha, pra Arleide, e a Arleide passou pra mim. Obrigada, Ana Carla. Tô mandando um abraço pra você. E pra Arleide, que tá lá na Unip, todas as meninas da Unip. Valeu pela receita, ó. Valeu pela receita, ficou maravilhoso hoje. Ana Carla, depois me fala, esse bolo é mineiro? É receita mineira? Porque tá muito bom mesmo, viu? Parabéns. Bom, agora os meus abraços, né? Vamos. Os meus. Vamos. Você me ajuda, né? Eu ajudo. Por favor. Uma pessoa que tá esperando faz um tempão e fica me dando bronca direto. A Regina de Osasco, um abraço especial pra você, Regina. A Hilda Paiva de São José dos Campos, um abraço. O Lucas Souza de Natal, Rio Grande do Norte, um abraço. A Lourdes Fogaça de Martinópolis, um abraço. A Rosa Correia de São Paulo, um abraço. O a Michele de Poços de Caldas, Minas Gerais, um abraço. Rosane de São José dos Pinhais, Paraná, um abraço. O João Vitor de Campos de Goitacazes, um abraço. A Rosa de São Paulo, um abraço. Marcelo de Fortaleza, Ceará, um abraço. Rafaela Mazzali, de Cotia, São Paulo. Um abraço. Júnior Piva, de Cambridge, Inglaterra. Um abraço internacional. Zabelê de Santos, São Paulo. Um abraço. E a Gislene, de Bauru, São Paulo. Um abraço. Gente. Um abraço para vocês todos. Uma segunda-feira cheia de bênção para vocês tudo. E para nós também.
Que Deus continue abençoando vocês. É muita gente, então eu não sei, eu esqueço o nome de todo mundo. Esqueço o nome das pessoas. Mas mesmo assim, esquecendo o nome das pessoas, eu tô mandando um abraço para vocês. Que Deus abençoe a vocês todos. E quem quiser continuar colaborando na casa, a Alexandrina não perdeu o foco ainda, ela não perdeu a esperança. Não, eu não perdo, não vou perder nunca a esperança. Os dados para contribuição estão no fim do vídeo. Gente, obrigado, um abraço. Obrigado, gente. Valeu. Obrigado, tchau, tchau.